Oi, você aí que achava que eu estava na pior? Tô nada, tô aqui em casa, tomando um bom banho. Porque você aí, que tem aí sua piscina, você que pode ir pra praia, não tenho inveja não, eu tenho em casa a minha banheira. Ai, quem disse que vida de pobre é ruim? Quem disse que o pobre sofre? Ai, você aí que achou que eu estava na pior? Tô nada. Aqui em casa, tomando banho na minha banheira, tomando os meus bons vinhos. Ah, isso é que é vida. Isso é que é vida. O resto, ah, o resto é besteira. O resto é o resto.